Sejam muito bem-vindos ao canal AMH Relax, o seu canal de orações e versículos bíblicos diários. Aqui em nosso canal, todos os dias um versículo bíblico para estudarmos e meditarmos nas palavras e nos ensinamentos do nosso Senhor Jesus Cristo. E também, todos os dias, uma oração para as mais diversas áreas de nossas vidas. Sintam-se à vontade para navegar em nosso canal e aproveitem esse mundo maravilhoso de ensinamentos bíblicos, ensinamentos do nosso Senhor Jesus Cristo. Hoje vamos orar o Salmo 144. É aquele salmo maravilhoso para termos prosperidade plena, o salmo para termos clareza de raciocínio, para clarear mais os nossos pensamentos, para sabermos o caminho certo, para termos prudência em todos os âmbitos de nossas vidas, para combater a falta de dinheiro, a falta do emprego, combate o desânimo, o salmo da provisão de Deus. Bom, mas antes de começarmos a orar o Salmo 144, venho pedir a vocês a ajudar o canal a crescer, a disseminar mais ainda para os outros a palavra de Deus, os ensinamentos de Deus, as vontades do Pai. E é fácil, muito fácil, é apenas curtindo os nossos vídeos, compartilhando os nossos vídeos e se inscrevendo em nosso canal. Isso vai ajudar muito e não leva nem um minutinho e não vai custar nada para vocês, e ainda vocês terão a nossa gratidão eterna e a gratidão de quem estiver recebendo os nossos vídeos. Eu convido vocês também a deixarem nos comentários abaixo os seus pedidos de orações, pois todos os dias nós oramos por vocês, pedindo a intercessão do nosso Senhor Jesus Cristo em nossas vidas. E com muita fé eu acredito e creio que Deus está mudando as nossas vidas e está trazendo muitas bênçãos e milagres. Desejo que Deus abençoe a todos vocês. Faça esta oração ao deitar-se e deixe-a tocando enquanto você dorme. Assim potencializará mais ainda a sua oração. A tela vai ficar escura para que você possa descansar ou até dormir melhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses dele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo e salva-me. Livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção.
Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto. E feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor, meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses dele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo e salva-me. Livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto. E feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144.
Louvem todos ao Senhor meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses dele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo e salva-me. Livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto. E feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses dele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo e salva-me. Livra-me do poder dos pagãos,
pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto, e feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor, meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses dele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo. E salva-me, livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas.
Feliz é a nação que tem tudo isto, e feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor, meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses nele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo. E salva-me, livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto, e feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor, meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses nele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir.
Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo e salva-me, livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias, que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias, e que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto, e feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor, meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo, e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses dele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo e salva-me, livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos
deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto. E feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor, meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses dele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo. E salva-me, livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade os nossos filhos sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto. E feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor, meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses dele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu
e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo e salva-me. Livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto. E feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor, meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses nele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo e salva-me. Livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que
enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto. E feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor, meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses nele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo e salva-me. Livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto. E feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor, meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses nele? O que é apenas um simples mortal
para que te preocupes com ele. O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo e salva-me. Livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem, fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias. Que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias. E que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto. E feliz é o povo cujo Deus é o Senhor. Salmo 144. Louvem todos ao Senhor, meu Deus, a minha rocha. Ele me prepara para a batalha e me ensina a combater. Ele é a minha rocha e a minha fortaleza, o meu abrigo e o meu libertador. Ele me defende como escudo e eu confio em sua proteção. Ele coloca as nações debaixo do meu poder. Ó Senhor, o que é o ser humano para que penses dele? O que é apenas um simples mortal para que te preocupes com ele? O ser humano é como um sopro. A sua vida é como a sombra que passa. Ah, Senhor, abre o céu e desce. Toca nas montanhas e elas soltarão fumaça. Manda relâmpagos e espalha os inimigos. Atira as tuas flechas para fazê-los fugir. Lá do alto, Senhor, estende as suas mãos e tira-me do mar profundo e salva-me. Livra-me do poder dos pagãos, pois eles nunca dizem a verdade e só mentem, fazendo juramentos falsos. A ti, meu Deus, eu cantarei uma nova canção. Tocarei harpa de 10 cordas e te cantarei louvores. Tu dás vitórias aos reis e livras da morte o teu servo Davi. Salva-me, Senhor, dos meus inimigos cruéis. Livra-me, Senhor, do poder dos pagãos, pois eles nunca falam a verdade e sempre mentem,
fazendo juramentos falsos. Ai, que a sua mocidade, os nossos filhos, sejam como uma planta viçosa, e que as nossas filhas sejam como colunas que enfeitam a frente de um palácio, e que os nossos depósitos fiquem cheios sempre de muito mantimento. Que em nossos campos os nossos rebanhos deem dezenas de milhares de crias, que o gado se reproduza bem e que as vacas não percam as suas crias, e que não haja gritos de aflição em nossas ruas. Feliz é a nação que tem tudo isto, e feliz é o povo cujo Deus é o Senhor.